Vamos lá, meu caro Vinícius Galvão Bueno. Milton, Ricardo Moreira Garcia já deu a letra que temos de ir para os comerciais, mas não sem antes dar um abraço aqui no Marcos Micheletti, que me disse há pouco, ele está aqui do meu lado, ouvindo com seu foninho de ouvido, ele disse que ele foi o responsável por pegar esse vídeo do George homenageando o Emerson Piquet para colocar num tal portal Terceiro Tempo. Não sei se é bom. Deixa eu dar moral pro homem aqui, ele tá te ouvindo. Ele que falou com os netos do Emerson Fittipaldi nessa semana também para colocar no portal Terceiro Tempo. Ele é o responsável por encontrar essa pérola e abastecer o teu portal. Tá aqui na escuta, Milton. Marcos Micheletti. Bom dia, meu. Grande cara, grande homem, grande companheiro, grande jornalista, mas tem um defeito gravíssimo. Ele é corintiano e dos mala. Bom dia. Marcos Micheletti, eu quero contar para o ouvinte da Rádio Bandeirantes, nesses anos todos, era muito difícil, como eu falei, né, já várias vezes, tanto que é organizada a Fórmula 1, é difícil conseguir credencial, e em 2, 3 anos você não conseguiu credencial, você ficou de luto, porque ninguém gosta mais de Fórmula 1 do que você, pelo menos em relação às pessoas que eu conheço. Então, parabéns, cara, você é um grande piloto no teclado. Bom dia, Milton, bom dia, ouvintes da Rádio Bandeirantes. Realmente, foi uma batalha, e esse ano mais difícil ainda, o Castilho de Andrade, obviamente, por conta da pandemia, todos os jornalistas querendo vir para cá, e foi um privilégio, uma honra, e é uma responsabilidade muito grande estar aqui presente a Interlagos para fazer a cobertura do Grande Prêmio de São Paulo de Fórmula 1. Já subi 19 matérias desde que cheguei aqui nesse final de semana. E só para esclarecer para você, Milton, e aos ouvintes da Rádio Bandeirantes, que esse vídeo do George Harrison está na página do Emerson Fittipaldi na sessão Que Fim Levou, tem um vídeo lá, e foi em um programa do SBT apresentado pelo Geraldo Blota, o saudoso Geraldo Blota, Gente Que Brilha é no programa do SBT, e esse vídeo está lá, a imagem está lá com o George cantando para o Emerson, essa homenagem lindíssima que eu tenho certeza que todos os ouvintes se emocionaram também, porque o George era uma figura emblemática. E, aliás, na página do Castilho, se vocês derem uma olhada, do Castilho de Andrade, grande jornalista, responsável pela assessoria de imprensa aqui da Fórmula 1 em São Paulo, tem uma foto na página do Castilho que ele está entrevistando o George Harrison e o Jack Stewart à frente. O Jack Stewart que eu acabei de ver aqui no pit de Interlagos. Então, essa foto também é linda, é de 1979, o Castilho entrevistando o George aqui na pista, e o ano que foi o da dobradinha da equipe Ligier, a equipe francesa Ligier, com o Jacques Lafitte em primeiro, o Patrick Depailler em segundo, que eu sei que o Patrick Depailler foi o primeiro piloto que você viu saindo de um cockpit de carro tirando a balaclava, não é isso, Milton? Sem dúvida, eu estava aí nos boxes, né, com Flávio Gomes, tinha mais dois colegas. Fernando Caetano, que está no céu. Aí chega o Patrick Depailler, entendeu? E tirou aquela máscara lá, que é balaclava, que chama isso? Isso. Ele tirou, ele estava vermelho, feito um peru, entendeu? Um calor danado, é claro. E ele saiu. E saltitante, foi lá para os boxes e eu fiquei olhando aquele buraquinho que vocês chamam de cockpit. Gente, e um monte de botão. Aquilo é uma loucura. Esses caras são gênios. E precisa ser pequenininho, senão entala. Entendeu? Luciano Fatioli, meu velho amigo, também tentou correr, entalou um dia num cockpit, precisou chamar os bombeiros. Ô, Milton, entendeu? Então, é uma coisa impressionante como é que o cara tem que ser pequenininho, né? Para entrar ali. É coisa de sujeito que tem muita raça e muita coragem. E tem um tal apresentador aí, que eu não vou dizer quem é, para não queimar o filme, que sem botão já fica batendo nas árvores do estacionamento da Band. Imagina com 78 botões no volante, Mirto. Nossa senhora, eu ia atropelar todo mundo. Eu sou barbeiro. Tudo manual eu não sei fazer. A única coisa que eu sou bom, e um dos melhores da história, é falar ao microfone. Microfone de mão e também na lapela do meu terno, a alfaiataria persona, no Terceiro Tempo da Band. Mas manualmente eu sou uma tragédia. Agora, o Marcos Micheletti, inclusive eu falo, como é que você... Eu vou pouco ao escritório, né? Eu tô acostumado a ficar em casa aqui agora, com as minhas menininhas, as cachorrinhas da minha esposa. Uhum. E eu fico trabalhando por telefone o dia inteiro e tem tempo para ficar fuçando aí no Que Fim Levou, que é a coisa que eu mais gosto na vida.
E eu não sabia disso, porque eu não vou na Fórmula 1, eu vou no futebol. E eu mando para eles, meus amigos ouvintes, eu tenho tempo agora, eu mando 60, 70, porque o Brasil inteiro manda jogador velho para mim, né? Aí eu mando para o Michelete alimentar lá o que Fim levou. Mas não dá para ver tudo. Mas conta quais os pilotos que você levou ao nosso escritório na Avenida Paulista. Por favor, quem que você já conseguiu levar lá? Inclusive esses dois que eu entrevistei ontem, os netos do Emerson, que são de uma educação espetacular, exemplar, o Pietro, né, que é piloto reserva e terceiro da Haas, né, na Fórmula 1, e o Enzo, né, que está na Fórmula 2, faz ainda duas etapas nessa temporada e corre o ano que vem na Fórmula 2. Bom, Felipe Massa, que acabei de ver, acabei de cumprimentar aqui, foi o Bela Máquina, né, o programa que eu criei desde 2009, que eu estou no seu site, né, Milton, com prazer e uma responsabilidade enorme. O centésimo programa foi de um cara também muito conhecido e especial, que, aliás, hoje está trabalhando na cobertura pela Rádio Bandeirantes, que é o Cacá Bueno. O Cacá Bueno me deu essa honra de participar do centésimo Bela Máquina. Ingo Hoffman, Alex Dias Ribeiro, Roberto Pupo Moreno, Bruno Senna, olha, são tantos meninos que novos, né, que eu tenho dado muito espaço para a garotada do kart. Inclusive um outro que eu fiz a entrevista exclusiva ontem, que é o Caio Collet, né, que hoje é piloto vinculado à Academia Alpine, né, ex-Renault, faz a Fórmula 3, a FIA Fórmula 3, enfim, muita gente. O primeiro programa eu gravei em 2010 com a Bia Figueiredo. Eu costumo dizer que a Bia é a madrinha do Bela Máquina, né? E ao longo desses 13 anos quase de atividades, a gente vai chegar no 150º programa. E estava marcado antes da pandemia com uma figura também que é band hoje, que é o Reginaldo Leme. Vamos fazer o programa número 150 com o Regi Tomara em breve, viu, Milton? E ele lança o livro dele, né, que é maravilhoso. O Anuário Automotor. Todo ano você vai lá e ele manda um autografado. Eu tenho uns 8 lá no escritório, né? Aliás, a minha biblioteca lá precisa dar uma arrumada. Você tem mais tempo que eu, precisa arrumar lá, porque está uma balbúrdia. E eu não li nenhum, entendeu? Não li nenhum. Mas tem uns 12, 15 lá que eu fiz prefácio. E com fotos maravilhosas, viu? Isso. De fotógrafos qualificadíssimos, como o Rodrigo Ruiz, que eu estou vendo aqui, o Miguel Costa, enfim, gente da mais alta graduação na área de fotografia, que faz esse trabalho no Anuário Automotor do Regi. O Marcão, a gente chama ele de Marcão, mas ele é magrelo, sabe? Ele gosta de 5 esportes. Primeiro, Fórmula 1. Segundo, Fórmula 1. Terceiro, Fórmula 1. Quarto, Fórmula 1. Em quinto, o Corinthians. Entendeu? É o Corinthians de todos nós. Ô, moleque, então um grande abraço. Um abraço no teu irmão também, o Rogério Micheletti, que é da Band. É o responsável por eu ter chegado ao site. Agradecer também muito a você por toda a carta branca que você sempre me deu para fazer isso que eu amo tanto, e aos teus filhos também, que sempre levantaram muito a minha bola, o Rafael, o Neto e o Fábio, né, que foram muito importantes nessa minha trajetória no Portal Terceiro Tempo, tá bom? E parabenizar a toda a equipe Bandeirantes, ao Vinícius Bueno, que está fazendo um trabalho maravilhoso aqui também. E o nosso portal, eu começou com site e tal, mas o primeiro site que tivemos esportivo foi esse. Um japonês lá de Nova York, ele veio a São Paulo tratar de outros assuntos e falou, você precisa abrir um site. Aí eu falei, o que é isso? Entendeu? Teve um não sei quem, queria falar site, sítio. Um Zé Mané qualquer aí, chamava site de sítio. Ah, brincadeira, é site pronto, pô. Ô, Marcos Micheletti, quem que vai ganhar hoje? Você não entende nada, mas quem que vai ganhar hoje? Olha, vai dar uma zebra e vai ganhar o Carlos Sainz da Ferrari. Tá bom, Milton? Viu? Você conhece bem o Barbacoa lá, eu falei mais cedo. A gente já foi lá juntos e tal. E na quinta-feira eu estava com o diretor do Banco Alfa, lá de Miami, de Nova York. Estamos tratando dos assuntos lá e vamos no Barbacoa, né? Depois que ele foi lá no escritório, vamos no Barbacoa. Chegamos lá, não tinha jeito nem de parar. Sabe por quê? Porque a Ferrari levou 127 pessoas lá no restaurante. Ocupou o quê? 50%, 60%.
e muita gente teve que ir embora, porque é muito italiano, viu, rapaz? Uhum, inclusive, eles falaram que quem bancou lá, que convidou todo o staff da Ferrari, é um dono da Ferrari no Brasil, que tem os direitos e tal, que é Tony Louco, Chico Louco, uma coisa assim, né? Coisa de louco, entendeu? Louco por Fórmula 1 e pela Ferrari. Um abraço para você, viu, Marcos? Para você também, Milton, os ouvintes da Rádio Bandeirantes, continuem acompanhando essa cobertura fantástica de hoje.